tarde, boa noite. Eu já vi coisa, mas que nessa daqui é a primeira vez que tô vendo. Um contator na luminária. Aí se liga quando a gente liga a luminária aí, olha o estralo que dá. Estranho, né? Nesse quarto aqui também é a mesma coisa. Olha. Rapaz. E esse transformador aqui, sendo um araminho, tava aqui dentro. Tá vendo aqui da veneziana. Tá? Deixa eu ligar aqui a lanterna aqui. Tá vendo? Esse fio aqui é da veneziana. A veneziana da porta é de 110. E essa iluminação aqui, essas tomadas aqui, ó, da veneziana, o pessoal deixaram em 220. Sendo que ali tá aquele azul ali, né? Mas ali é 220. Aí o pessoal colocar esse transformador aqui, amarrado lá no zeraminho que tem lá. O borrinho da caixinha. Tiraram aqui do penduradão e ligaram, né? Transformar 220 em 110. Sendo que era só passar um fio aqui, ó, ligar aqui no neutro aqui, sem falar no quadro que é todo bagunçado. E aqui, ó, o vermelho é 220, entra aí. No plug que eles colocaram aí, só ligaram direto no polo do adaptador. E aqui só 110. Que gambiarra, meu amigo.